Welcome and enjoy yourself. Thank you.
Não, não, não.
aqui, mãe, aqui, mãe. Não esquerda. Chama aqui, mãe. Isso, gato esquerdo, gato esquerdo. Solta-me, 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 solta-me. Não avanças demais, a linha de referência é a linha branca à frente do meio campo. Não avanças, tu és o gajo que manda. Se tu avançares um bocadinho de nada, mas a equipa também avança, mas nunca te frente. Pois, olha, para atacar mal, aproveita e para buscar mais a bola. Aproveita e para se conhecer, dá muito bem para jogar muito bom. Porque o gol pisa, o colega pede na aula, pede no meio, pede no pé, pisa e joga uns com os outros. Não tenham medo de jogar para trás. Isto é daqueles jogos que a gente pode. Está bom aí, está bom aí. Tudo, tudo, tudo. Está bom. Então,
Fecha a linha. Dois. Ui. Vai, vai, vai.
Atenção. Vai, André, tenta gol! Vai, André!
Vai, vai, vai.
Sozinho. Um, dois, cara. Um, dois. Thank you.
Joana, vai ao segundo. Vai lá no segundo. É no segundo. É isso, senhor. É bem. Fundo, posto. Vai, guarda aí, Tiago! Que é isso, pai?